Donane că n-a cușit donana, cușin că n-a donane, dar n-a cușit donana, cușit donana. Donane că n-a cușit donana, cușin că n-a donane, dar n-a cușit donana, cușit donana. Donane că n-a cușit donana, cușa cușin că n-a donane, că n-a cușit donana, cușit donana că n-a donane, că n-a cușit donana, cușa cușin că n-a donane, că n-a cușit donana, cușit donana că n-a. Capeșin, capeșoră, capeșoră, capeșin, capeșin, capeșoră, capeșoră, capeșin, capeșin, capeșoră, capeșoră, capeșin. Capeșin, capeșoră, capeșoră, capeșin, capeșin, capeșoră, capeșoră, capeșin. Capeșin, capeșet, capeșapinie, capeșoră, capeșin, capeșet, capeșapinie, capeșoră. Capeșin, capeșet, capeșapinie, capeșoră, capeșin, capeșet, capeșapinie, capeșoră. A puldră papa pare e parnă papa puldră cum puldră papa pare nu papa pare puldră puldră papa pare e parnă papa puldră cum puldră papa pare nu papa pare puldră. Tenim a capa și rada bel rada fel ripă tăliadu bel rada că fel ru bel ru șel ru fel ripă tăliu că am pagrea bel rădure șel rădure fel ripă tăliadura. Ale în fundă că el post alu doc lin lot fund doc fund lot vie ac lin lot fund doc fund lot vie ac lin lot fund doc fund lot vie. Nu fundă că post lin lot fund vie ac fund lin lot ac lin lot fund doc fund lin lot ac lin lot fund. Por aquele serra acima vai um velho com folhas às costas, estou com folhas feio do velho, feio do velho, estou com folhas, estou com folhas feio do velho, feio do velho, estou com folhas. Além embaixo vai um velho porque se com se, porque se com as costas do velho, porque se quer se, porque se quer se. Além embaixo vai um velho porque se com se, porque se com as costas do velho, porque se quer se, porque se quer se. Além no fundo daquele poço há um carrapeteiro com cinco florinhas brancas, com medo de florir com a ti que se tem florido com tantas. Com medo de florir com a ti que se tem florido com tantas. Uma oliveirinha da serra carregada de florinhas brancas, tanto florir contigo como florir com tantas, tanto florir contigo como florir com tantas, tanto florir contigo como florir com tantas. Piscanar, canar verde, que era para dar para dar o quê, piscanar, piscanar, canar verde, piscanar, canar verde, que era para dar para dar o quê, piscanar, piscanar, canar verde. Uma cabra caga, trapa, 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 caga, uma cabra caga, trapa, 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 caga, uma cabra caga, trapa, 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 caga, uma cabra caga, trapa, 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 caga. Eu já disse à mãe do carro que mandasse o carário embora, é caro, é carário, é caro, já não quero mais carários agora. Eu já disse à mãe do carro que mandasse o carário embora, é caro, é carário, é caro, já não quero mais carários agora. Eu passei por baixo da congra, por baixo da congra, passei de três palmadas na congra, três palmadas na congra dia. Passei por baixo da congra, por baixo da congra, passei de três palmadas na congra, três palmadas na congra.